Olá, taurinos, taurinas, tudo bem com vocês? Eu espero que tudo ótimo. Eu sou a Márcia. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Essa tiragem é para quem tem Lua ascendente, Sol e Vênus em Touro, né? Ou se você veio dar uma espiada em algum taurino, pode ser que eu esteja falando diretamente com você, porque as energias às vezes são trocadas, tá bom? Eu trabalho com terapia holística, trabalho com tarô terapêutico para realinhamento de chakras e reequilíbrio energético e trabalho também com nutrição holística e naturopatia. Então, se você quiser marcar uma consulta comigo, quiser conhecer mais o meu trabalho, tem todas as informações aqui na descrição do vídeo, tá bom? E eu tenho um outro canal também, Chefe Márcia Bittencourt, que eu falo sobre alimentação saudável, inclusive como trabalhar os seus chakras aí através da alimentação. Também tem tudo aqui, convido vocês a conhecer, tá bom? Se você não é inscrito ainda no canal, já clica aqui para se inscrever, receber notificação de, né, vídeos novos, clica no sininho aí também, tá bom? E vamos lá, taurinos, vocês estão bem? Bem alimentados, dormiram bem, pelo amor de Deus, né? O taurino com fome e com sono, vocês vão sair comentando, dando dislike aqui, não faça isso comigo, não, por favor. Para o vídeo, vai lá, come alguma coisa, eu conheço, tenho muitos amigos taurinos. A minha segunda mãe na vida é uma. Gente, saiu a energia de vocês aqui. Touro, logo de cara, o imperador. Vamos ver o que mais. Brincadeiras à parte, né, gente? A maioria dos taurinos amam mesmo, né? Comer bem e dormir bem. Muitos arcanos maiores dessas leituras que eu tô fazendo hoje estão sendo fortíssimas. Gêmeos, Capricórnio também lotado de arcanos maiores. Ó, Nossa Senhora, hein? Festival. E no fundo do maço, seis de copas. Vamos ver o que isso quer dizer. Mas antes, eu vou tirar a carta aqui dos desafios, dos impedimentos, do lado sombra dessa situação. Lembrando que essa leitura é atemporal. Opa, tô enrolando já. O momento que você chegar aqui no vídeo era porque era para você chegar nesse momento mesmo, tá bom? Opa, vou aceitar. Esses impedimentos para os taurinos nessa situação. Vou aceitar as duas. Obrigada. E no fundo do maço, mais um arcano maior, o dependurado, nova visão aqui no tarot do Osho. Vamos lá. Então, saiu de energia principal aqui, o imperador, pajem de espadas, o eremita, a sacerdotisa, três de ouros e torre. E como impedimentos, rei de espadas, o controle, confiança, Pagem de Copas, oito de espadas, a culpa, seis de ouros, concessão. Vamos lá. Bom, então aqui já saiu a energia de vocês, como eu falei, né? De touro, que é o imperador. Vamos ver se tem só. Aqui pode ser tanto para amor quanto para trabalho, tá? Tô vendo as duas situações aqui. Tô vendo, em primeiro lugar, uma característica que é muito forte em touro. Todos nós temos o nosso lado positivo e negativo, e todas as cartas aqui também do tarô também. Também, né? Vocês viram quanto também. O imperador, ele traz essa força, né? Ele é o dono da P toda, essa coisa do teu. O comando da vida dele, né? Tem uma força muito grande, porém, ele tem uma dificuldade em lidar com essa questão do controle, né? Ele precisa ter o controle de tudo aí. E muitos taurinos que chegaram até aqui estão passando, neste momento, por um despertar espiritual muito grande. Estão entrando em contato com o seu lado mais espiritualizado. Aconteceu alguma coisa na vida de vocês? Tô ouvindo aqui que para muitas pessoas foi o falecimento de algum ente querido, que isso
fez com que você entrasse em contato com a sua espiritualidade ou porque você estava se sentindo muito mal, foi procurar um centro espírita que alguém te indicou, queria amenizar a sua dor. E aí lá você começou a se descobrir, a descobrir uma mediunidade que você não sabia que tinha. Todos nós temos mediunidade, né? Alguns mais extensivos, outros menos. E assusta muito a gente quando a gente começa a descobrir que essa nossa mediunidade, para muitas pessoas aqui, ela já vinha desde criança, mas você sempre racionalizou tudo que você ouvia, que você sentia, tá? Mas vem, para muitas pessoas vem desde a infância aqui, mas você racionalizava isso, achava que. Por exemplo, assim, sabe quando você escuta alguma coisa, ou não, não é pode ser escuta do seu mentor, né? Ou pressente aquilo de alguma forma, e aquilo acontece, e aí depois você fala assim, ah, mas é porque de certo eu já tinha lido em algum lugar que isso ia acontecer. Você racionaliza, sabe? Assim, nunca viu esse seu lado mais espiritualizado, né? E aí isso veio para abalar suas estruturas, porque aqui saiu o casal, né? Não é um casal, né? Mas é que assim, as duas cartas assim das pessoas mais sábias e espiritualizadas aqui, junto com a carta do Papa, né? O Papa também entra aí nessa turma, mas não saiu aqui, mas saiu o Eremita, que fala de uma alma muito antiga, né? Muito sábia, sabe? Você sempre teve essa sabedoria dentro de você, só que você nunca tinha parado para se conhecer, para olhar para dentro de você. E por algum motivo, por isso que eu falei, teve aí um estopim. Pode ser que você tenha passado, como eu falei, falecimento de um ente querido, pode ser que tenha sido a ruptura de um relacionamento, que você quis ficar um tempo sozinho para se conhecer melhor. E nessa coisa de se conhecer melhor, talvez você tenha lido coisas, tenha feito atividades tipo assim, meditações e coisa que começou a despertar em você essa sua espiritualidade muito forte. E aí, o seu lado mais racional, né, do imperador, né, o touro é um signo de terra, né, então tem que ter aí os pés no chão, né, e aí você se sentiu assim, completamente fora do controle. Primeiro que assim, como que eu não sabia isso sobre mim mesma, né? E aí, você tá tendo muita dificuldade em confiar nesses seus dons, inclusive. Tá? Você não tá confiando no que você. O que é super normal, gente, assim. Falando por experiência própria e de conhecer muitos outros médiuns ostensivos, pessoas que trabalham hoje em dia com a espiritualidade, mas que no começo, assim, não acreditavam, não é possível, tô ficando louco. Porque a gente começa a sentir coisas, a ouvir coisas, a se conectar com pessoas de forma assim que a gente não sabia que era capaz, e você tá com muita dificuldade em aceitar isso, tá? E aqui isso tá causando assim, tá abalando sua vida inteira, tá? Mas aqui fala que você tá muito bem amparado espiritualmente, tá bom? Você tem uma egrégora maravilhosa de amigos espirituais aí que está junto com você o tempo todo. Então assim, se conecte com eles, tá? Agora eu tô entendendo o porquê desse seis de copas aqui. Fala muito de outras vidas, conexões de outras vidas aqui, tá? Pode ser que você tenha conhecido pessoas que fazem parte aí do seu plano de vida, da sua missão de vida, e isso tenha desencadeado esse processo em você, né? Pode ser um relacionamento que você começou, de repente, encontrou a sua chama gêmea, a sua alma gêmea, enfim, né? A que vocês combinaram aí, não é que tenha uma só, né? Pode ter várias, mas pode ser que você tenha encontrado uma delas. E esse encontro foi o gatilho energético para trazer, fazer os downloads aí de todos os seus talentos. Isso acontece muito também, tá? E muitas vezes a pessoa passa pela nossa vida só para isso mesmo. Não necessariamente vai ficar junto. E isso pode ser que tenha acontecido, tá? E aí o que que acontece? Aqui como a culpa e a concessão, os seis de ouros, tá? Primeiro que você tá se sentindo assim, tá com uma sensação muito ruim de que você tá fazendo alguma coisa errada. Pode ser que sua religião não tenha nada a ver com isso e você não se permita exercer, né, de alguma forma esses dons ou desenvolver porque a sua religião não permite, tá? Aqui os seis de ouros fala muito da
Essa carta da concessão é aquela coisa de você fazer as coisas para que os outros gostem de você, mesmo que de forma inconsciente. Então você acha que se você colocar esse seu lado espiritual para fora, a maioria das pessoas ali em volta de você não vão te entender e vão gostar menos de você. E eu vou falar uma coisa assim, bem sincera: a maioria não vai entender mesmo, tá? Muita gente vai sumir da sua vida, vai. Mas assim, os que sumirem é porque não eram tão importantes assim na sua caminhada. Ou foram por um ciclo. Entendeu? Porque a vida é muito cíclica. Então, às vezes, não é porque as pessoas fazem parte da nossa vida que elas vão ter que ficar na nossa vida o resto da vida para serem importantes. Entendeu? Não. Tá? Então, uma das coisas que a gente trabalha muito quando tem essa ligação mais próxima com a espiritualidade é o desapego. Inclusive, saber desapegar dessas pessoas que encerraram o ciclo na nossa vida. Tá bom? Então, assim, você está com esse medo de que as pessoas não gostem de você e está se sentindo muito culpado até por ter, por que que eu tenho esses dons, mas por que eu, né? Mas por que, mas não queria, né, ter essas coisas, tipo assim, e assim, não existe isso, né? A gente vem, de alguma forma a gente escolhe, né? E se veio agora, se isso tá vindo à tona agora, é porque você tem que trabalhar isso agora, né? Faz parte aí do. Racionalmente você não sabe disso, mas é isso que a sua alma pediu para viver, tá? Então aqui, como chakra principal a ser trabalhado, vem o 8 de ouros com o chakra básico, super a ver. Olha o vermelho aqui do chakra básico neste imperador. É exatamente essa sensação de segurança. Você sente que você está perdendo o controle, está perdendo a segurança, tá? Essa aqui é a carta do trabalho e que é assim. Toda essa nova fase da sua vida vai te dar muito trabalho, porque você tem todo um trabalho de autoconhecimento, tem que saber agora lidar com esses dons, como é que você vai fazer com isso. Aqui a outra carta do fundo do mazo, também chakra básico e oito de copas, que é deixar para trás muitas coisas, principalmente pessoas que não estão mais alinhadas com esse seu novo momento de vida e você tá com medo de perder essas pessoas, como eu falei, tá? E você vai perder algumas mesmo, é isso que. Felizmente ou infelizmente eu tenho pra dizer pra você, mas elas não vão fazer essa falta que você tá achando que vai fazer, tá? Porque, justamente porque elas não estão alinhadas mais com você. Estavam até esse momento, mas tudo na vida muda, é cíclico, né? Aqui ó, saiu o observador celeste, ele diz. Fixe o seu olhar sempre no mais alto, ou seja. Aquela pessoa que você achou que era, essa pessoa mais terrena, mais pés no chão, essa pessoa sempre existiu, vai continuar existindo, mas não é você. Você é essa alma, esse espírito antigo, né, evoluído, sábio de muitas outras vidas. Assim, nós somos um espírito habitando esta carne e não o contrário, entende? Então, todos nós viemos aí de uma história e alguns de nós precisa resgatar essas outras vidas. A gente precisa ter essa mediunidade mais ostensiva para poder desenvolver o que a gente veio para desenvolver aqui, para nossa missão de vida. Então, se a sua mediunidade despertou dessa forma agora, é porque tinha que despertar, tá bom? Então, assim, olhe sempre para o mais alto. No fundo do mazo saiu aqui primavera. Veja, os grãos brotarem. Ou seja, né, isso que você está manifestando agora, essa espiritualidade, é coisas que já vem de muitas outras vidas. Você já tinha esses dons em outras vidas. Agora, nossa, caiu tudo aqui. Agora tá só, na verdade, renascendo, né? Peraí que eu vou pegar aqui e cair. Opa. Tá? Então, assim, não se assuste. Eu sei que não é fácil, assim, assusta mesmo, tá? Eu acho que todo mundo que passou por isso sabe, né? Arcanjo Miguel, saia das. Devoile de l'illusion. Saia da visão da ilusão. Ou seja, que é isso que eu acabei de falar, né? Essa ilusão do plano material, de que é só isso aqui.
sabe? Assim, muitas pessoas são muito racionais aqui. E se você veio parar aqui nessa leitura é porque você já está buscando cura e autoconhecimento de uma forma mais, menos material do que você estava acostumado. Então, isso já é um bom sinal, tá? Seja corajoso e vá além para se libertar da prisão, né, da ilusão. O arcanjo Miguel te guiará através da verdadeira natureza divina com confiança e determinação. Te libertando de todos os obstáculos que serão colocados no seu caminho. Olha que maravilhoso, o Arcanjo Miguel. Eu tenho uma ligação muito forte com o Arcanjo Miguel. E ele ajuda demais nesse processo, gente. Ajuda, faça. Eu vou deixar aqui para vocês a oração dos 21 dias do Arcanjo Miguel. Vou deixar uma outra meditação. Inclusive, nesse momento, eu estou fazendo a oração de 21 dias do Arcanjo Miguel. E as coisas, assim, vem muita coisa à tona, tá? Ele ajuda muito nesse processo. Então, assim. Ele vai te ajudar a entender esse seu lado mais espiritualizado e vai tirar esses obstáculos mentais que você está colocando para a sua mediunidade nesse momento, tá bom? Olha que perfeito. Escute os ciclos. Assim que você se harmoniza com os ciclos da Terra, da Lua e dos seus ritmos pessoais, isso te permite de avançar mais serenamente pelo seu caminho de vida. Então, esse seu despertar espiritual faz parte da sua missão de vida. Você precisa que ele aconteça para que você cumpra a sua missão de vida. Então, como eu falei, se o seu medo é perder essas pessoas e tal, a vida é cíclica, né? As pessoas vão e vêm da nossa vida mesmo, tá? Então, assim, assim como a mãe natureza, aceite os ciclos, né? Assim, para chegar as flores aí no. Na primavera é preciso que as folhas caiam no outono, que seque tudo no inverno e depois tudo brota de novo, tá? Então é um momento de torre, sim. Essa descoberta, esse seu despertar espiritual é um momento de torre, mas é necessário, tá? E depois tudo vai florescer maravilhosamente lindo, tá bom? Aqui é Bois, é aquela pedra que parece um fóssil, sabe? Esqueci o nome dela agora em português. Quanto mais você desenvolve, não, quanto mais eu desenvolvo a minha estabilidade, mais. J'installe mes repères et plus chaque pas sur terre devient sûr et confiant. Tá? Então, mais eu instalo as minhas raízes e mais a cada passo sobre a terra eu me desenvolvo mais confiante. Raízes. Chakra raiz. Chakra básico. Então, faça meditações para o chakra raiz. Mesmo, vou deixar aqui também na descrição do vídeo para você e vamos encerrar com um recadinho da Lua aqui para vocês. Mas é muito maravilhoso como a espiritualidade trabalha encaixando tudo aqui, né? Eu sou apaixonada, eu não me canso de me surpreender com as leituras. Cultive a sua originalidade e sua independência sem medo. Você não tem que se comparar com os outros. Cada um é portador da luz e pode convidar os outros à sua volta a brilhar com você. Quando a espiritualidade vem e faz o drop the mic, né? Ou seja, você não tem que ser igual a todo mundo, entendeu? Mas não tem ninguém esquisito assim, médio, no meio dos meus amigos. Só eu que sou bruxona. Na minha família não tem ninguém que tem essas coisas. Não sei o que, não sei o que. Não vão gostar de mim. Ninguém vai me entender. As pessoas da minha igreja. Não sei o que, não sei o que. Assim, cada um brilha de um jeito. Você é especial da forma que você é e maravilhoso da forma que você é. Quem não entender vai estar perdendo de estar em volta de você na melhor fase da sua vida, que é depois desse despertar espiritual, que você vai ser 100% você mesmo. Você quer pessoas que gostem de uma versão sua que não é 100% você? Para que que você quer manter essas pessoas na sua vida? Tá bom? Então, quem gosta da gente de verdade gosta do jeito que a gente é, tá? Então. Esse é o recado fortíssimo aqui para os taurinos. Espero que você tenha gostado. Se gostou, ajudou, deixa seu like aqui, compartilha com quem você quiser e eu te vejo no próximo vídeo. Um beijo. Ah, se inscreve no canal, tá bom? Beijo. Tchau, tchau.